never say. I've been in my car for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH, yeah. CBA, never say. I've been. É uma volteada de bola. Salve, salve minha tropinha. Então rapaziada, hoje eu vim trazer aqui pra vocês a nova atualização aí do Bomba Pet, tá ligado rapaziada? Com Everton Cebolinha no Flamengo, Vidal e a nova janela de transferência aí com o Roberto no Corinthians, o novo jogador do Galo e mano, o novo jogador que vieram aí da Europa pro Brasil. Tá tudo rapaziada, e mano, esse jogo aí também tem um VAR. O VAR de vídeo, tá ligado, rapaziada? Mano, tá muito foda esse Bomba Pet aí, 100% atualizado. É ruim de aturar. Então, rapaziada, eu vou deixar o link pra vocês nos comentários, vocês baixarem. Se vocês gostarem, deixem seu like, compartilhem. E se até o próximo vídeo. É nóis. Valeu.